Pecoso Team, Johnny Clash.
hoje. Bora! Vai ficar aí, Debi, bora!
Baby, pega as mãos na perna e rola. Pega as mãos na perna. Vai. Bora, bora, Baby. 2 minutos só, velho. O cara tá descansando. Vamos, velho. Vai, vai. Peito nas costas. Pega lá a pele, cai pra lá. Pega lá a perna, bota o gancho.